Thank you.
aí, galera. Vou fazer um unboxing aqui de um RMA que eu fiz há um tempão da Galaxy Brasil. Se eu contar pra vocês que foi em 2017 e até agora eu não abri. Recebi em 2017 e até agora eu não abri ele. Vamos abrir aqui. Então, ó, caixinha aqui. Minha GTX 960, que é a GTX 960. Eu não abri por, sei lá, meu PC tá aqui, ó. Bonitão aqui, mas o topeiro esqueceu. Tá lá. Bora. GTX 960 Ti, sem nenhum defeito, top de linha. Vamos reinstalar ela ali. Depois eu. Que legal, fiz vídeo de ponta cabeça. Iu! Vamos ver se consigo editar o vídeo ali, posicionar direito. É legal, né? Então é isso aí. E aí, galera, como vocês viram no vídeo, uma placa fechada há mais de 3 anos, 2000 e alguma coisa. Eu não lembro agora. E tá funcionando. Vou editar o vídeo aí, mostrar pra vocês. Né? Que funcionou? Tá bom. Obrigado, RMA da Galaxy.